Olá, crianças! Hoje nós vamos trabalhar no nosso livrinho de natureza e sociedade. Vamos iniciar o livro de natureza e sociedade, tá bom? Esse livro aqui, ó, livrinho verde. E nós vamos iniciar a nossa aulinha. Lá na página 10 está escrito assim: do que eu gosto? Todo mundo aqui tem uma comida preferida, tem um lugar preferido, né? Agora a tia vai perguntar para vocês qual a sua comida preferida. Sofia, qual é a sua comida preferida? Uva. Ela gosta de uva. Beatriz, o que você gosta? Qual é a sua comida preferida? Bolo. Bolo. A Beatriz gosta de bolo. E a Annalise, o que você gosta, Annalise? De uva. E a Mariana, gosta de quê, Mariana? Eu gosto de ovo. De ovo. Todo mundo aqui na sala vai ter uma comida preferida, um lugar preferido, né? Cada um vai gostar de uma coisa. Às vezes, um coleguinha gosta de alguma coisa que você não gosta. Nós temos que aprender a respeitar o coleguinha. Lá no livro, na página 10, está escrito assim: cada pessoa tem as suas preferências. Marque um X nos alimentos que você mais gosta. Lá tem sorvete, tem uma comidinha, tem coxinha, tem bolo e tem frutas. Vocês vão marcar a que vocês mais gostam, tá bom? Depois está escrito assim: qual personagem de filme de que você mais gosta? Você vai desenhar. Qual personagem que você mais gosta, Sara? Eu gosto da Frozen. Olha só, a Sara gosta da Frozen. João Miguel gosta de qual personagem? Do Capitão América. Aí você de casa vai ver qual personagem você mais gosta e vai desenhar nesse espaço. Agora, na página 11, está escrito assim: quantos lugares interessantes? Pinte aqueles que você mais gosta de estar. Quem gosta de estar na praia? Eu! Legal estar na praia. Quem gosta de ir para o restaurante? Você vai pintar aquele que você mais gosta. Só pode ser um, tá bom? O que você mais gosta de todos aqueles que você viu lá, você vai colorir. Eu gosto mais da praia. Vou pintar praia. Aí você vai escolher o que você gosta mais. Quem gosta mais do parquinho vai pintar o parquinho, do restaurante ou de jogar videogame, tá bom? Porque cada um tem um jeito de ser diferente. A minha coisa muito favorita é a praia. Olha só, então cada pessoa vai ter uma coisa preferida, um lugar preferido, uma comida preferida. Às vezes a Sara vai gostar de estar na praia, o Lourenço vai gostar de estar no parquinho. Cada pessoa vai ter um jeito e um gosto diferente, tá bom? Então agora vocês vão fazer os exercícios da página 10 e da página 11, tá bom? Façam com bastante atenção. Beijo para vocês aí de casa e até a próxima aula.